Olá pessoal, tudo bem? Quero falar com você hoje sobre 5S. Vem comigo. 5S é assim que se faz e eu faço. Você já deve ter visto isso, principalmente se você já trabalhou numa empresa ou se você já estudou sobre isso em alguma pós-graduação, numa faculdade ou viu na televisão, porque é uma coisa muito divulgada, porém pouco praticada, porque não é parte da cultura do brasileiro, né? Infelizmente, isso começou lá no Japão e lá eles praticam isso há muito tempo. E as empresas viram que com a aplicação do 5S a gente consegue ter muitos benefícios. É uma maneira simples de fazer saúde, segurança e meio ambiente ser visível e percebidos em nossa vida e local de trabalho, onde passamos boa parte do nosso tempo e, por que não dizer, da nossa vida. O 5S é um programa de gestão de qualidade empresarial desenvolvida no Japão, que visa aperfeiçoar aspectos como organização, limpeza e padronização. Os princípios utilizados pelo programa 5S para alcançar a melhoria contínua e a qualidade total não são diferentes de alguns princípios fundamentais para o crescimento humano e profissional. O programa 5S normalmente é implementado como um plano estratégico para que alguns aspectos fundamentais da empresa comecem a apresentar melhorias rumo à qualidade total. Vamos conhecer um pouquinho o que significa cada S. O primeiro senso é o CEIRI, senso de utilização. O segundo senso é o CEITON, senso de organização. O terceiro é o SEISU, senso de limpeza. O quarto é o SEIKETSU, senso de padronização. E o quinto S é o SHITSUKI, senso de disciplina. Pronto. Conhecendo o 5S, você aplicando as técnicas de separação, de verificação do que é útil, do inútil, fazendo as aplicações de cada senso, você vai ter um ambiente muito mais agradável e seguro. A aplicação dessa metodologia, ela já foi exaustivamente feita no Brasil, em muitas empresas nacionais e internacionais, e ela resolve. A ferramenta é de fácil aplicação. Agora, o que a gente tem que garantir é que tudo que a gente conquistou até aquele dia seja mantido. E aí, você já aplicou o 5S na sua vida, na sua rotina, na sua casa, no seu trabalho, no seu colégio? Você sabia que até mesmo uma amiga do trabalho falou que a organização da tela do computador faz parte do 5S? Você criar uma pastinha para poder tirar todos aqueles arquivos e aplicativos que ficam poluindo a sua tela e colocar dentro de uma pasta? Olha só que legal. É separar o útil do inútil. Eu lembro que antigamente a gente falava ordem, arrumação e limpeza. Se você fizer essas três coisas, você já começa a aplicar o 5S. Então, eu espero que você tenha aprendido mais essa aqui. É uma metodologia japonesa que, depois que os japoneses passaram por tudo aquilo da guerra, eles precisaram se reinventar. E uma das coisas que as empresas, as indústrias utilizaram, e até mesmo o governo, foi a aplicação do 5S. Sabe por que a gente faz tudo isso? Segurança, saúde e meio ambiente é assim que se faz. E eu faço. E se você assistiu esse vídeo até agora, é a hora de você dar o like, é a hora de você compartilhar na sua rede social e é a hora de você se inscrever no meu canal. Eu não quero que você apenas consuma o conteúdo e não seja egoísta. Consumir o conteúdo e não se inscrever no canal. É isso aí. Seja bem-vindo. Você que está chegando pela primeira vez, compartilhe essa ideia. Porque segurança é assim que se faz. E eu faço.